Boa tarde, meu nome é Roseli, sou educadora artesã da Fábrica de Cultura de Sapopemba. Venho apresentar para vocês mais uma toalhinha nesse próximo vídeo, que é feito com fita, faz a florzinha, depois pontinhos em ponto haste e os nozinhos para formar a florzinha. Aqui a gente pega uma fita, dobra ela, costura, né? Aqui, fica certinho. Aí você vira e vai alinhavar ela. Então, eu vou fazer aqui na branquinha. Aí você alinhava. Você coloca ela aqui, uma toalhinha, então essa, costura, prende ela, depois vocês pegam umas pérolas e coloca em cima para formar que nem um broxinho para tampar ela. Aí na volta vocês fazem a continha do ponto corrente, haste, aí no finalzinho do ponto haste, ou atrás, como queiram, cada lugar dá um nome. Aí você faz como fosse fazer uma margaridinha. Tudo facinho, que vocês já estão acostumadas, estão cansadas de ver. Mas sempre tem mais algum. Aí você faz aqui, vocês vêm com a linha colorida aqui, e vocês fazem assim, dá uma, um, dois, três, volta, não no mesmo lugar, assim do lado, bem encostadinho. Aí vem no outro. De novo, um, dois, três. Pode pôr até quatro, cinco, depende de vocês, bom? E assim vai. Um, dois, três, quatro. Conforme mais, maiorzinha ela fica. Tá vendo? E assim forma. A toalhinha bordada. Obrigada. Até o próximo vídeo. Namastê.